do sol, dissipando as trevas, destruindo o mal. A sua face é um refletor de glória, o céu derrama agora, porque a igreja vem arrebentando com as portas do inferno, com barulho de milagre levantando um exército de vidas. É a igreja santa, aqui perseguida. Acabar com a base da igreja. Sem ela, a terra não povoaria o céu. Ela não teria força pra adorar. Não haveria missionário em todo lugar. Mas o plano não deu certo. Não, não. Tentaram acabar com alguns irmãos. Mas nada adiantou, surgiram mais cristãos. Louvando como Paulo e Silas na prisão, movendo o grande céu, estremecendo o chão, assumindo a missão. O plano do Senhor é o que prevaleceu. Há quase 2000 anos a igreja só cresceu. Jesus é a cabeça e nos ensina a trabalhar. A base é muito forte, nada pode abalar. Por isso o inferno vive a chorar. A igreja não descansa, o tempo todo está lá, brilhando em toda parte. A igreja vem quebrando cativeiros pra salvar. Jesus é a cabeça e nos ensina a trabalhar. A base é muito forte, nada pode abalar. Por isso o inferno vive a chorar. A igreja não descansa, o tempo todo está lá, brilhando em toda parte. A igreja vem quebrando cativeiros pra salvar. Parando.